en sjans for alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløden som om hver dag. Então, meio que deu um erro. Eu tô gravando esse vídeo de novo por causa que deu algum erro aqui no aplicativo, né? Então vamos tentar gravar de novo, derrotar a avião de novo, né? Mas antes o áudio não tava gravando. Tomara que dessa vez o áudio vá, porque agora eu vou ter que gravar o vídeo de novo, né? Mas fazer o quê? Peraí que tá gravando ainda. Opa. Peraí, gente. Daí eu vou ter que gravar de novo, né? Torcer pra não dar errado igual a antes, né? Por causa que senão não consigo gravar o vídeo nunca. Tomara que esse vídeo não tenha erros, né? Vamos tentar derrotar ela. Derrotar ela de novo, por causa que eu já consegui derrotar, né? Eu derrotei no vídeo, só muda que o vídeo deu errado. Então eu tô aqui gravando novamente com vocês. Talvez eu possa passar mais fácil agora, diferente de antes, que foi mais difícil. Não, eu nem acredito que a gravação deu errado. Eu tô sem comentários, eu levei um dano da chifrada dela, que eu nunca levei, mas dessa vez eu fui burro e levei. É por causa que eu tô muito desanimado, então eu tô meio desconcentrado, tá? Vamos lá, Sagitário. Isso foi o Sagitário. Então bora lá, né? Tomar cuidadosamente. Cuidadosamente. Essa frase faz todo sentido do mundo. Todo mundo entendeu essa frase. Desviamos aqui. Vai, vira logo a lua. Vira a lua, por favor. Eu preciso terminar de gravar esse vídeo. Vira a lua. Vira a porcaria da lua. Isso, virou a lua. Agora vamos lá. Vamos lá, gente. Venha. Agora vai ser mais difícil. Ai, meu Deus. O bug. Tomara que não dê nada errado por culpa do bug. Usei um golpe ali sem querer, que não era pra mim ter usado, mas tudo bem. A gente aceita mesmo assim. Boa, nocaute, isso. Tomara que dessa vez a gravação dê certo, né, gente? Torcer. Então até o próximo vídeo e até mais, e torcer que a gravação deu certo.